Minas mudou e tá mudando, melhorou, tá melhorando. Então pra que mexer em time que tá ganhando? Então pra que mexer em time que tá ganhando? Ainda tem muito pra fazer, Zema é firme na gestão, colocando o trem nos trilhos, tem Minas no coração. Já mostrou que é capaz, já provou seu valor. Zema é um novo tempo que só começou. O futuro é um caminho e Minas segue o caminhar. Zema sabe o que faz, deixa o homem trabalhar. E Minas tá no rumo certo, tá no coração. Voto 30 porque Zema tem pé no chão. Eu voto 30 porque Zema é trabalhador. Eu voto Zema, voto 30 pra governador. E Minas tá no rumo certo, tá no coração. Voto 30 porque Zema tem pé no chão. Eu voto 30 porque Zema é trabalhador. Eu voto Zema, voto 30 pra governador. E Minas tá no rumo certo, tá no coração. Voto 30 porque Zema tem pé no chão. Eu voto 30